Fala galera, vou mostrar para vocês o conjunto que eu gosto de usar para pescar de superfície aqui nos tunaréis amarelos, ó. Esse aqui é uma vara North Fork High Módulos 8,14 libras. Ela tem um casting de até 18 gramas e eu uso ela com iscas até 100, 105 milímetros. Consigo trabalhar tranquilamente junto com a carretilha Aldebaran 31 MGL com esse kit de manivelas em carbono, knobs em alumínio da Gomexus. Fica um conjunto super equilibrado e gostoso de pescar o dia inteiro.